nosso comentarista e eu, Gustavo Villani, vamos trazer os lances do jogo para você. Hoje é dia de começar uma nova temporada, expectativa de jogão. Bola rolando daqui a pouco, expectativa de um grande jogo. Villani, a temporada passada acabou decepcionante com a perda do time. Mas eles chegam aqui hoje confiantes. Tem que entrar para vencer a primeira partida, ganhar confiança e mostrar que vão atrás do título. Tático é o 4-3-3, com ataque centralizado e dois pontos abertos, Caio. É isso, vou explorar mais as laterais e tentar transição de velocidade para o ataque. Esses pontos precisam dar o primeiro combate e abrir espaço lá na frente. A escalação do Boca Júnior, na tela. Time montado no 4-3-3, Caio, dois pontos abertos. Atenção para fazer e desempatar. Mais importante.
jogou o Inter Leve, né? Para roubar a bola, falta.
jogo no finalzinho. Não deu em nada, a bola fica na defesa. Reta final do jogo, tic-tac, tic-tac, o tempo não para, Caiova. Frente, fora de casa, importante. Guilherme, não é que o jogo está acabando, que você está vencendo, que você pode achar que está tudo decidido. Está 3-2. Cara, para passar! Feito escanteio. Não conseguem ficar com a bola dominada. É falta e é falta dura, eles já...